se te. Ja sjećam se te. Ja sjećam se te. Ja sjećam se te. Sjećam se te. Ja, ja, ja. Sjećam se te. Ja, ja, ja. Sjećam se te. Ja, ja, ja. Sjećam se te. Ma šta mi uradi. Sjećam se. Olá, eu sou o Roy, sou de Portugal, tenho 26 anos e estou aqui em Labin, na Croácia, a fazer EVS. Antes de mais, olá, gostava de vos apresentar algumas palavras de Portugal. Bom dia, boa tarde, boa noite, como estás? Desde que cheguei à Croácia tenho visitado alguns sítios bem bonitos, como este aqui que estão a ver. Isto é Rabat, é um dos sítios mais perto do sítio onde vivo. É um dos sítios mais turísticos aqui da zona. Entretanto, tenho provado vários tipos de comida croata. São comidas bastante boas, muito diferentes das nossas. Temos o exemplo do Chevapi. Não existe em Portugal, como quase todas as semanas, por ser tão bom. Temos o burek, também uma coisa que eu nunca tinha visto na vida e é excelente para noites complicadas. Comparando o sítio onde vivo agora com o sítio de onde venho, em termos de habitantes é praticamente o mesmo, em termos de espaço habitacional também é o mesmo, mas acho que aqui as pessoas são um pouco diferentes do sítio onde vêm. As pessoas são mais quentes, as pessoas são mais harmoniosas, recebem bem toda a gente. Toda a gente me diz bom dia, toda a gente me cumprimenta, mesmo não sabendo quem eu sou. Como estava a falar das pessoas da Croácia, também são um povo mediterrâneo e são um pouco como nós. Não interessa onde quer que vamos, as pessoas são amáveis e tentam sempre cuidar de nós. Falar um pouco do EVS, é um sistema do Erasmus Plus, um sistema de voluntariado que vale a pena fazer e que aconselho a todos os que puderem, não só na Croácia como em toda a Europa, tentem aproveitar esta oportunidade o máximo que puderem, os programas de intercâmbio e aproveitem só, vale a pena, podem viajar, conhecer novas pessoas e no fim disso tudo, quem sabe arranjar trabalho, novos contactos e uma nova vida. Hola, yo soy Germán, soy de España, de Granada, y actualmente me encuentro realizando un proyecto de voluntariado europeo aquí en Croacia. Esto es Rabat y como podéis ver es un sitio precioso. Por ahora he podido comprobar que este país me encanta, la gente es súper amable, todo el mundo está dispuesto a ayudarte en todo lo que puede. Creo que la cultura de aquí es bastante similar a la nuestra. Son gente bastante abierta dentro de lo que cabe. Algo que me sorprendió bastante es que la gente aquí conoce bastante el español y siempre están tratando de decirte gracias, hola, adiós, buenos días. Y para mí es algo sorprendente porque es un país bastante lejano al nuestro, aunque similar en muchos aspectos. Para mí la experiencia de realizar un servicio de voluntariado europeo ha sido una de las mejores decisiones de mi vida porque he podido conocer a un montón de gente aquí. Estoy aprendiendo un nuevo idioma, estoy mejorando mi inglés y creo que es algo que todos deberían hacer y aprovechar esta oportunidad.
para visitar otros países y para conocer nueva gente. Bem-vindos à Associação Alfa Albona, este é o sítio onde nós trabalhamos. Neste momento estamos a trabalhar num projeto que se chama Summer Camps, a preparar os campos de verão para os jovens que vão participar em algumas atividades aqui, perto de Labin, e estamos a trabalhar em alguns projetos sociais para ajudar a comunidade local. Olá! As a live show, as an ex that was sucking. It's filming? Cacha con los bigos cojones. Español, muchos días. Español es Alan. Alan, I'm the boss of the EVS volunteers, Herman and Roy. I must say that they have done an excellent job here and I'm really proud of them. And also I can lie really good. I must say that I'm so good in lying that all the things that I have said now are absolutely not true. But on the other hand, they are really good here for making me nervous, first of all. They are really good here to judge. They are judging about everything. They are complaining all the time about every possible details. They are not satisfied either. They are doing probably one of the best EVS jobs ever. They are in one of the best EVS organizations in the whole universe, but they are still find time to judge and to complain. Ivana! And I'm going to kill them now. Say goodbye to your EVS volunteers. Bye!